Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal Alpapers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo, será que o iPhone 13 Pro Max tem suporte para a tecnologia do chip virtual, e sim? E a resposta é, sim! O iPhone 13 Pro Max tem suporte para a tecnologia do chip virtual, e sim! Dessa forma, você tem a opção de utilizar o chip virtual ou chip físico. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy a 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.